Parabéns! Uau! Então, caríssimos, muito boa noite. Bem-vindos, bem-vindas. Correu bem? Correu muito bem. Grande energia, hein? Obrigado. Vamos ouvir o nosso júri? Claro que vamos ouvir o nosso júri. Vamos a isso? Ai, isto também parece o Karate Kid. Olá! Vamos começar pela Sofia Escobar. Boa noite. Olá, boa noite, Mini Philip. Bem-vindos de volta ao Got Talent Portugal. Antes de mais, parabéns pelo excelente trabalho que fizeram aqui hoje. Eu gostei imenso da coreografia, gosto muito, mesmo muito, da vossa energia, da vossa boa disposição, da vossa garra, mas confesso que estava à espera de um bocadinho mais de algo que faltou. Nós agora estamos nas semifinais e eu senti que precisava que vocês se tivessem destacado ainda mais. Apesar disso, acho que fizeram um excelente trabalho e estão de parabéns. Obrigado, obrigado. Marisa, por favor. Olá, boa noite, Mini Filete. Eu vou ser rápida. O que eu gostei imenso foi a atitude com que vocês entraram em palco. Achei fantástico que vocês vieram, vamos nos divertir e vamos arrasar com aquilo tudo. Mas tenho que concordar aqui um bocadinho com a Sofia, que achei que, como já estamos aqui nas finais, que vocês pudessem trazer algo um bocadinho mais difícil, que nos surpreendesse mais. Mas não deixa de ser um bom trabalho e não deixa de estar muito bem feito. Muitos parabéns. Obrigado, obrigado. Pedro Tochas. Olá. Did you feel it? Eu acho que o feel it já tem uma marca, vocês já têm uma marca, já têm um branding. E achei que em relação às audições vocês estão muito melhores. Em relação a elas, eu gostei mais do que nas audições. Diverti-me imenso. Obrigado. Obrigado. Nós gostávamos muito. Gostei da energia, não sei é se tão ao nível de outros grupos de dança que tivemos cá, não sei, isso não sei, mas achei que melhoraram muito em relação às audições. Mas estou no bom caminho e vocês têm uma energia e uma alegria, isso, e sempre umas coreografias inovadoras, isso ninguém vos tira. Parabéns por terem vindo e fizeram um bom trabalho. Muito obrigado. Obrigado, o nosso trabalho é muito difícil. Manuel, faça o favor. Oh, meu caro amigo, sempre a considerá-lo. Com a mais elevada autoestima. Vamos a isso. Que é conversa hoje. Estou. Hoje estou para amar. Então, boa noite. Boa noite. Boa noite. Eu estou parcialmente de acordo com o Pedro e parcialmente de acordo com as senhoras. Acho que vocês melhoraram em relação à audição. Gostei muito da vossa coreografia, da sincronia que vocês têm. Dá para perceber que há aí muito trabalho. Faltou-vos arriscar um bocadinho mais. O hip-hop tem movimentos espetaculares, pá, acrobáticos e tal, que vocês aí jogaram um bocadinho para o seguro. Pá, estão numa semifinal com concorrentes, e vocês devem saber isso, com muito valor. E portanto, quando chega aqui, meu amigo, até pode não funcionar, mas é para dar tudo. E sobre esse aspecto, eu acho que elas têm a razão. Por outro lado, em relação à semifinal, melhoraram. Mas de qualquer maneira, vamos ver, não é? Como é que corre? Sim, sim, claro. Obrigado, obrigado. Bom, 760, muito obrigado ao nosso júri. 760-100-802 é o número para o qual tem de ligar se quiser que os Mini Philip terminem esta grande semifinal. Vote quantas vezes puder para o 760-100-802. Uma salva de palmas para os nossos Mini Philip. Muito obrigado. Até já. Boa sorte. Gostou do que acabou de ver? Então subscreva já o canal oficial do YouTube do Got Talent Portugal.